Senhores, bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Coin to Biz, o spin-off do Talk to Biz, que é a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. E no Coin to Biz, uma vez por mês, nós nos reunimos para falar sobre o mercado de videogames, a milionária, bilionária indústria dos jogos eletrônicos. O meu nome é Bruno Garcia, eu sou professor e profissional na área de marketing e business e trago mais uma vez o nosso amigo de sempre aqui, estava alguns episódios sumido, mas ele está de volta, Alexander Marra, o meu amigo, meu irmão Sander, está de volta ao Coin to Biz. Sander, seja muito bem-vindo. Obrigado, Bruno. Obrigado, pessoal. Uma ótima semana para todo mundo aí que estiver escutando esse podcast, né? Aliás, esse podcast é excelente, né? Diga-se passagem. Não é porque eu participo dele, não, mas é muito bom. Somos suspeitos para falar, né, Sander? Somos suspeitos para falar. Né? E essa semana é um assunto bem quente, né? NFTs e jogos com moedas virtuais sendo distribuídas e outras polêmicas que surgiram aí no mercado, né? Pois é, meu amigo Sander. Vamos falar justamente sobre NFTs e o impacto dessas tecnologias, NFTs e blockchain, no mundo dos jogos eletrônicos. Há cerca de 2 semanas atrás, não é isso? A Valve, ela nem anunciou, né? Na verdade, alguns desenvolvedores descobriram que uma nova regra lá para você aderir à plataforma Steam dizia que os jogos que possuíssem tecnologia NFT ou baseado em blockchain seriam proibidos, seriam banidos da Steam. Uhum. Então, na verdade, eu não lembro o nome do jogo nem da desenvolvedora, é um jogo que ainda nem foi lançado, mas por conta disso, a desenvolvedora tornou pública a questão. A Valve se pronunciou dizendo que estava realmente mudando, alterando as suas políticas e jogos baseados nesse tipo de tecnologia seriam retirados da plataforma. Num primeiro momento, o mercado todo recebeu a notícia assim, opa, que é isso? O que está acontecendo? Na sequência, acho que alguns dias depois, só a Epic, que é a principal concorrente da Steam, correu lá para anunciar que sim, os jogos com NFT seriam muito bem-vindos. Eu lembro até que a gente estava conversando sobre isso, o tema pelo WhatsApp, e você falou assim, ó, não vai demorar muito, vai aparecer alguém para aceitar o NFT para justamente pegar toda essa galera. E no dia seguinte foi o anúncio da Epic falando que não, desenvolvedoras com jogos com base em NFTs ou tecnologia de blockchain são muito bem-vindos aqui dentro da nossa plataforma. Eu só não esperava que fosse a Epic, tá? Para falar a verdade, porque o CEO da Epic, ele tinha falado que não ia aceitar jogos baseados em blockchain. Exatamente, né? Exatamente. Mas, tá? O board foi um pouco mais forte em cima, né? Em cima da opinião do CEO. É bem, bem interessante esse movimento aqui, porque eu enxergo o seguinte, talvez a Valve, e aí é uma opinião própria, né? Não tem nada de embasamento baseado em como o pessoal coloca em filmes, por aí, baseado em fatos reais, só precisava ser baseado em fatos, né? Não tem nenhum tipo de embasamento, a não ser que eles não tivessem controle sobre esses programas que ganham dinheiro, né, ganham os seus criptos, né, de forma independente da plataforma. Então, assim, é uma coisa interessante a se fazer, a se pensar. E aí, uma coisa que já me ocorreu também na mesma época, assim, por que, que a Valve, então, não cria uma própria exchange própria, em que ela faça as trocas de criptos dentro da plataforma e ofereça esse serviço para os desenvolvedores fazerem os seus jogos NFT? Será que não é isso que pode estar por trás dessa decisão? Porque aí eu acho que a gente tem até que dar um passo atrás, mas eu vou deixar já esse comentário para você responder daqui a pouco. Se eu crio ali, atribuo valor econômico real, que é a grande questão, acho, por trás disso, é o valor econômico real. Antes eu comprava, eu trocava um item dentro de um RPG online e o valor desse item era simbólico ou ele era subjetivo. Dentro do jogo você trocava por tantas unidades monetárias do jogo.
A partir do momento que isso ganha valor real e passa a ser movimentado em outros setores da economia, até que ponto depois a Valve teria a força para falar assim, olha só, é como se eu dissesse, olha, vocês que compraram esses terrenos aqui, pagaram uma fortuna, sinto muito, mas isso aqui não vale mais, tá? A gente vai recalcular o valor disso aqui com base em outros critérios. Que se eu estou montando uma nova moeda de troca ali, ou um novo indicador financeiro, na prática eu estou alterando aqueles valores, ou pelo menos estou desconsiderando o que foi movimentado até então. Mas peraí, Sander, antes de você partir para a explicação... Não, então, mas eu quero que você explique para a nossa audiência, e até para mim também, porque eu não domino tanto esse tema, de fato qual é o impacto de NFTs, blockchain, criptomoeda e toda essa tecnologia nos jogos. O que essas novas desenvolvedoras estão buscando com isso? É só pela questão de você ter aqueles, de fato, valor nos itens, então eu tenho itens que são muito exclusivos, que são únicos, ou o que mais essas tecnologias podem trazer de interessante para o universo dos jogos, algo que já não tenha? O que que eles trazem? O que que eles agregam? Ah, é o seguinte, depois a gente vai ter que entrar um pouquinho na parte do valor monetário, valor da acreditação que a fé pública dá em cima da moeda, de qualquer moeda, independente de qual país que seja. Mas aí a gente vai falar aqui sobre também um outro fator. A Valve ou qualquer outra desenvolvedora de marketplaces, que é um marketplace para jogos, né? Ela não teria o controle da unicidade ou o controle da negociação a partir do momento que você tem um ativo digital, ou NFT, ou um ativo digital de criptomoeda. Por que que ela não teria o controle disso? Porque isso aí é uma operação descentralizada, independente da exchange. Mas ela poderia ser uma exchange para oferecer uma forma de ganhar através de taxas da troca desses valores. Aí você teria uma outra forma de ganho que independe do que a fornecedora da marketplace vai estar falando em relação ao valor, se vale ou não vale alguma coisa, porque não é mais ela não dita mais a regra de quanto vale determinada coisa, porque ela vai passar a valer o que o mercado, o que as pessoas estão estimando que aquele valor, que aquele item vale. É como, por exemplo, você tiver um selo ultra raro, você compra esse selo por R$1 milhão e você depois coloca esse selo numa carta e posta ela. Qual que é o valor real daquele selo? É o valor de uma postagem de 30 centavos, 45 centavos, não sei, mas faz tempo que não põe o carro no correio hoje. Não, né? Faço ideia também. Ou o valor de R$1 milhão que vale aquele selo efetivamente porque você pagou. Porque Sim. Você pôs a fé de que aquele selo vale R$1 milhão. E outras pessoas que também estão dentro de uma negociação também acham que vale R$1 milhão. Ou então você tomou um baita de um scam. Né? Sim, e na verdade toda essa discussão sobre valor, né, das coisas, ela é muito subjetiva. Ela já é subjetiva no mundo real, vamos dizer assim, no mundo tangível, no mundo das coisas, já é uma discussão muito subjetiva. Que dirá no mundo virtual, falando de criptomoedas ou de itens virtuais dentro de um jogo? Você sabe que uma coisa que é interessante, né? Eu não sei se muita gente não sabe, coisa e tal. Todo mundo imagina que o dólar seja lastreado em ouro, mas não é. Desde 1978, para falar a verdade, não existe dólar suficiente para lastrear todo, não existe ouro suficiente para lastrear todo o dólar que existe no mercado. Você tem uma ideia? O Bitcoin já bateu US$1 trilhão. E a gente tem uma economia aí que chega, já está chegando na faixa de um heptatilhão de dólares, se não me engano. É um negócio monstruoso. Surreal. Né? Que existe. É surreal. A não ser que eles tragam aquele asteroide de ouro que está lá no cinturão de asteroides, né? E talvez o ouro não valha só tanto. Assim, Só assim. Hoje, o papel moeda é baseado, e aí a gente vai voltar à história, né? 1978, quando Nixon falou que não se lastreia mais o dólar baseado em ouro, e
e agora todo dólar é baseado na fé pública que as pessoas colocam sobre sua moeda, que os Estados Unidos é o grande avalista daquela moeda, né? E aí, a partir daí, todos os outros governos também fizeram isso, então tudo é baseado em fé pública. Você está querendo me dizer que, sem querer, mas o Nixon deu uma grande contribuição para a moeda se tornar algo etéreo, não ser lastreado em nada físico, como são as criptomoedas atualmente, né? Criptomoeda é igual a moeda de papel. Um papel, e aí tem uma frase do Coringa, no filme lá do Batman, né? Aquele Batman Returns, né? Batman Returns? Não, desculpa. Cavaleiro das Trevas. Cavaleiro das Trevas, isso. Cavaleiro das Trevas, que é o Coringa, tem no Cavaleiro das Trevas lá, que ele fala assim, o dinheiro que tá aqui é papel. Ele não vale absolutamente nada. Se você não acreditar que ele vale... É baseado na crença. Então, assim, se você acredita que aquilo vale, então ele vale. Se você acredita que um papel assinado por mim vale R$1 milhão... Então, você acredita que vale R$1 milhão. Só um complemento ao seu raciocínio. Desde que o outro lado que está negociando com você também acredite, tá tudo certo. E não só você, isso passa a ser uma coisa de fé pública, né? Que acredite. Agora, a diferença numa blockchain é que a cadeia de autenticação daquela blockchain é o que dá o verdadeiro valor à moeda. É a blockchain, e o pessoal pensa que assim, a moeda é só um token por ser o token e pronto. Cara, os códigos, os hashes que são gerados pela blockchain, que existem no mercado para serem gerados pela blockchain, são os mesmos hashes que autenticam documentos, que autenticam, que validam hoje algumas escrituras cartorárias e validam documentos pessoais. Então isso passa a ter valor. É um ativo digital muito forte, que a partir daí é que foi criado a base do NFT. O NFT, não fungible token, ele é um token único, que você vincula uma obra de arte, no caso hoje estão falando de obra de arte, a um único token e aquilo lá é indivisível, aquilo lá não é replicável. Ah, mas eu posso pegar a imagem e colocar em qualquer lugar. Você pode, mas ela não é validada para aquele token. Sim. Enquanto arquivo digital, o camarada consegue copiar, mas essa cópia não tem valor nenhum, porque valor ela não passa pelo processo de autenticação, né? Exatamente, não é verificada pelos seus pares, não é verificada por toda aquela cadeia que a criptomoeda fornece. Ó, hoje você está demais, então você está querendo me dizer agora que a fé pública, de certa forma, pode ser substituída por um sistema de validação como um blockchain. Basicamente seria exatamente. Isso. Basicamente, porque, na verdade, o outro não precisa ter fé no valor daquilo se o blockchain disser que tem valor. Ele não vai definir o valor. Vamos lá, eu estou indo longe demais agora. Né? Ele não vai definir o valor no sentido de preço. Ele vai definir que aquilo ali tem valor porque é válido, é autêntico. Ok? Exatamente. O preço o mercado vai acabar definindo. Exatamente. Aí o preço vai ser por sua raridade, pela sua procura, pela unicidade, né, que você tem. Como, por exemplo, que teve um artista que pegou e fez uma pintura, digitalizou aquela pintura, transformou em NFT e em uma live ele queimou a pintura. Ele literalmente tacou fogo na pintura. Agora a outra se tornou a única. Né? Tornou-se única. Isso é muito louco. Eu vejo NFT com um futuro muito promissor aí pra frente, tá? Apesar de existirem os contra, né, em relação a contra a criptomoeda, por conta do consumo de energia que ela tem, né, isso é um fator que é realmente grave a ser considerado. O consumo de energia realmente é muito grande para você obter as hashes. Nunca se teve tanta computação paralela como tem hoje. E nunca se tentou processar tantos dados como se processa hoje. Se a gente fosse pegar a mesma quantidade de pessoas que estão processando NFTs, né, processando criptomoedas, você conseguiria chegar no número 42 muito mais rápido. Quem conhece o número 42, depois se levanta a mão aí. Esse episódio também está cheio de referências, hein, Sam? Exato. A galera vai ter que tá atenta aí às referências e aos easter eggs aí do episódio. Exatamente. Com isso, o que acontece? As pessoas passam a
a ter um outro, uma outra visão, outro ganho, forma de ganho também, é muito mais direto, porque ela passa a ter o controle daquilo que está ganhando. Descentraliza a forma de ganhar dinheiro e descentraliza a forma de você fazer qualquer coisa. Eu vejo, como eu estava falando, tá vendo o futuro do NFT, muito promissor, no sentido que é o seguinte: hoje eles estão fazendo obra de arte. Mas por que a gente não poderia transformar um podcast no NFT? Por que a gente não poderia transformar um programa de televisão que foi filmado, digitalizado, em uma NFT, um filme? E garantindo assim a sua autenticidade, uma casa de uma cópia. Eu acho que vai caminhar para isso, né? No futuro, não agora, mas no futuro acho que isso vai caminhar um pouco por aí. Não sei se para todas as coisas, mas acho que vai sair da esfera do que é muito exclusivo, como um produto de luxo ou uma obra de arte, que nem se enquadra na categoria de produto, né? Porque não é algo para ser replicado em série, e sim algo para ser único, de fato, né? E aí você talvez caminhe nesse sentido. Agora, para o universo dos jogos, a questão está apenas na capacidade que você dá para esse jogo se transformar em um mercado, vamos dizer assim, no sentido econômico do termo, porque aí algumas coisas que eu gero ali, esse item é exclusivo. Eu estou pensando assim muito na galera que joga esses multiplayers, como é que eles chamam? Em tempo real, online, que a galera vira madrugada jogando, e isso é um vício que destrói a pessoa talvez mais do que o crack. Acho que não fizeram pesquisa ainda sobre isso, ou talvez até já tenham feito. Nesse sentido, o camarada pode soltar lá, tipo assim, gente, no dia 25 de dezembro, à meia-noite, vai estar disponível um item raro que vai aumentar 1.000 pontos no teu de experiência para o teu personagem, para quem conseguir resolver essa quest. E aí uma galera vai estar lá. E aí esse item seria realmente único se eu usar essa tecnologia. E ele passa a ter valor, né? A partir do momento que eu crio essa unicidade, essa exclusividade, ele passa a ter algum valor. Porque em tese ele vai se tornar desejado. Diferente de eu, sei lá, entrar na lojinha da Nintendo e comprar uma skin nova pro Mario, né? Que qualquer um no mundo pode comprar. Então aquilo tem o valor, mas é um valor que passa a ser replicável, porque a coisa em si é replicável. Tem um valor, né? Para Nintendo, né? Para vender, em massa, não para o usuário. Exatamente, né? Exatamente. Aquilo é perfeito. Aquilo não tem valor para o usuário. Então, a aplicação dessas tecnologias nos jogos, o interesse é justamente esse, criar esse senso de oportunidade e criar, de certa maneira, uma movimentação econômica, porque você imagina, eu estou até com os números, mas está ali longe, daqui a pouco eu pego. O mercado mobile hoje é a maior fatia do mercado gamer, e alguns jogos, eu fiz a listinha com os 5 jogos que mais movimentam dinheiro, e movimentam muito dinheiro. O quinto lugar está em 900 e alguma coisa milhões, quer dizer, ele quase chega a 1 bilhão, um jogo sozinho. Né? Do quarto ao primeiro lugar, todos movimentam mais que 1 bilhão. O potencial disso é enorme, né? Se eu insiro essa tecnologia. Mas o uso seria esse de fato, ou tem outras aplicações que a gente não está ainda prestando atenção e não está considerando nessa conversa? Não, eu acho que tem outras aplicações, né? E especialmente na parte de intercâmbio entre jogos. Legal, entendeu? Em que sentido? Não se pode supor que você tem duas desenvolvedoras diferentes de jogos, né, que fazem a mesma plataforma MMORPG, né, só que você tem um universo de marketplace em que o personagem de um jogo serve no outro, entendeu? E com NFT você consegue fazer isso, porque a referência daquele personagem é única, e você vai ter personagens, aí começa os fatores aí bem interessantes, né? Porque a partir do momento que você tem um personagem que é único, que pode ser intercambiável, e que você pode tanto ir para um jogo e upar de um jeito lá no jogo, e você voltar para outro jogo e upar de outro jeito em outro jogo, você vai ter aí os nossos milionários digitais. Milionários em games, né? O cara que é o level 999, que é o imbatível de todos lá, virou rei do reino de Nárnia, por exemplo. Olha, e eu jogando um joguinho de corrida que eu comprei aqui na Steam no final de semana, 80s Overdrive, um jogo incrível, cara, tem todo aquele espírito de OutRun, assim, e eu vencendo umas corridas e consegui juntar lá 10 mil mangos, né, não sei qual é a moeda corrente do jogo, para
fazer um upgrade no veículo. Então, uhum, né, óbvio que isso não tem valor nenhum, exceto para eu comprar mais itens dentro do jogo. Mas, de certa forma, esse movimento que você citou aí de você ter milionários dentro de jogos, isso já está acontecendo, não é? Exato. Já está acontecendo. E... já está acontecendo. Mas aí é o seguinte, a gente pode ter um fato, de fato, assim... Agora vamos extrapolar um pouquinho. Vamos lá, né? Vamos lá. Futurologia agora, Sandro. Metaverso. Meta. Eita! Beleza. Olha, eu sei, eu ainda vou gravar um episódio sobre isso, mas esse metaverso do Mark Zuckerberg não me impressionou muito não, Sander. Eu tô achando que ele só tá querendo livrar o Facebook do passado espúrio. Mas existem algumas coisas aí, por exemplo, não sei se você chegou a... Lembra do Second Life? Lembro. Foi um grande... experimento de tudo isso que a gente está vendo hoje, né? Talvez naquela época a coisa ainda fosse muito... A tecnologia fosse imatura. Isso, é muito embrionária. Não tinha tecnologia, sim, de comunicação como tem hoje. Não tinha o 5G como vai ter hoje. Não tinha internet de banda larga como tem hoje. Não tinha a capacidade computacional como tem hoje. Em qualquer computador, qualquer celular hoje, você tem uma resolução, você tem uma definição de imagem, definição de processamento 3D, que na época não existia, em que hoje você tem um fotorrealismo já muito maior do que na época não existia. O metaverso vem falar mais ou menos nesse sentido. Agora imagina se você puder atrelar o NFT. Com certeza isso vai por esse caminho, né? Com certeza vai por esse caminho. Vai por esse caminho. E aí esse NFT, mesmo que você tenha, ele serve não só para aquilo lá, mas para você fazer outras negociações dentro, não só daquela plataforma, mas de outras plataformas. Entendeu, sim, o ponto que eu estou querendo chegar aí? Sim, e tem outra, sim, coisa que o pessoal ainda não se tocou. E aí pode ser que eu esteja colocando uma exclamação em algumas cabeças por aí. A aleatoriedade de uma NFT ou a aleatoriedade de uma hash gerada a partir de um poder computacional não se compara à aleatoriedade de várias pessoas dentro de uma rede neural, dentro de uma rede de metaverso. Como assim? Ela então, é muito mais complexa, seria isso? As pessoas dentro do metaverso, com suas ações, seus cotidianos e suas manias, elas vão gerar hashes muito mais difíceis de quebrar. Mais complexas, então, nesse caso. Mais complexas do que as computacionais. Entendeu? Imagina você pegar um grupo de 1.000 indivíduos dentro do metaverso, eles com as suas ações e atitudes gerando aleatoriedade de um hash, de forma que não precisa de um poder computacional para gerar isso, e só as atitudes das pessoas. É tipo aqueles experimentos que a galera adorava fazer, tipo jogar um game com as pessoas iam digitando num chat e cada dígito era um comando no jogo. E a galera, meio que nesse caos, conseguia zerar um jogo. Eu acho que o experimento que eu vi, o pessoal zerava o Pokémon do Game Boy, jogando isso, nesse modelo caótico, em que todo mundo está conversando, cada botão que você aperta representa um comando dentro do jogo, e mesmo com o caos instaurado, eventualmente a tentativa e erro dá certo, e o jogo se encaminha para o seu final, assim, é muito louco. Exato. Isso. E aí as coisas vão evoluindo nesse sentido, né? Tanto no poder financeiro, que eu acredito que o poder financeiro ele vai ter uma guinada. Ainda a gente ainda está muito ainda no início das criptos, né? Agora que está tomando a mídia mesmo, está começando a falar muito sobre cripto, coisa e tal, e agora está começando pessoas mais leigas entrarem no mercado de cripto, né? E começando a querer ganhar dinheiro com isso, tudo mais, mas na hora que perceberem que eu não dependo mais do banco para fazer minha negociação, eu posso mandar o dinheiro para o Bruno sem passar por nenhum intermediário. É só me dar a carteira aqui, eu tenho minha carteira, mando direto. Não tem mais intermediário. Eu posso negociar você, por exemplo, ó, aquele livro que você tem ali, se você tiver digitalizado você escreveu o livro, digitalizar e vender ele como NFT, como única cópia dele, você pegar assim, olha, não estou colocando mais editora, eu estou queimando todos os meus livros, pá, eu estou vendendo ele, eu vou poder negociar com você diretamente. Porque eu acredito que o seu trabalho valha. Na verdade, eu passo a não depender mais de nenhum sistema financeiro, né, centralizado.
Exatamente. São só os bancos. Eu passo a não depender de nenhum desses intermediários financeiros, né? Exatamente. Você, lógico, tem uma taxa de rede a ser cobrada, né? Que é a taxa de processamento que alguém vai processar essa informação e vai distribuir esse dentro da blockchain. Mas é muito menor do que uma taxa bancária. E tem vários fatores aí que vão contribuir para que isso acabe acontecendo. Até o momento em que a gente perceba efetivamente, e aí quando a população geral perceber que isso é possível, vai acabar sendo uma quebradeira geral em relação a alguns bancos marketplaces por aí. Sim, mas aí eu acho que isso ainda leva um tempo, né, para acontecer possivelmente. Ah, vai levar assim, na verdade, uma geração. Porque você teria que ter adoção em massa desse tipo de tecnologia. E aí você vai ter pessoas que vão ser retrógradas, que não vão querer, que vão achar que é coisa do capeta, né? Essas coisas assim, né? Que sempre acontece. Sempre tem, é. Mas e a gente sabe que o futuro ele é digitalizado. E principalmente porque, assim, de verdade, quanto tempo que eu não ando com dinheiro no bolso? Sim, até comentamos sobre isso no outro episódio. A gente não anda mais. O nosso dinheiro já é digital. A gente percebe. Mas quem controla? Quem controla isso é um banco. É, né? Só não é uma criptomoeda, mas já é digital, com certeza. Mas é digital. Ele é digital. Só que quem é um agente centralizador, né, que controla toda a transação. E aí que a gente, voltando lá para o estado, o caso da Valve, né, com Steam, ela não tinha mais centralização com esses games. Porque deixou de ter o controle. O controle passou a ser distribuído tanto para a desenvolvedora quanto para os próprios usuários que adquiriam ou conseguiam fazer o seu bonequinho lá no Axie Infinity, por exemplo. Não, nesse caso, cada desenvolvedora estava criando uma criptomoeda? Não, né? Estava só aderindo, estavam criando a própria criptomoeda? Sim, para o XS. A Axie Infinity é uma moeda própria. Ia ser muito louco, né, o Sander? Porque aí chega um ponto que eu quero também colocar para você. É claro que a gente entende a Epic, realmente o CEO tinha declarado lá que não, isso não é com a gente, não sei o quê, mas havendo a chance de pegar uma fatia que vai migrar do Steam, justamente porque a Steam está proibindo esse tipo de tecnologia, eles correram lá e rapidamente mudaram de opinião. E, como sempre, inventaram uma desculpa. Não, a gente não estava falando exatamente disso. A gente estava falando de uma outra coisa. Então, vamos aceitar, sim. É. Mas faz sentido que essas empresas tenham um receio desse tipo de tecnologia e desse tipo de entrada? Porque, na verdade, as coisas, de fato, tendem a sair do controle e, num primeiro momento, até que vem essa consolidação aí que você estava falando, que você estava prevendo aí para mais ou menos daqui a uma geração, na verdade, o que vem é muita bagunça, né? Muito caos. Então, em que sentido você acha que essas plataformas vão, de fato, se manter abertas a esse tipo de tecnologia, pelo menos nesse primeiro momento, ou se elas não tendem a ser impactadas por isso e começarem a se incomodar com isso? Porque enquanto é só uma brincadeirinha da galera trocando Pokémon, vai lá, deixa essa galera fazer o que quiser, dane-se. Mas a hora de começar a movimentar dinheiro para valer, e aí a gente já viu, tudo que movimenta dinheiro para valer dá problema. Você já viu isso? A gente gravou um episódio sobre isso, Apple versus Epic, e a razão da briga é o quê? É porque ele movimenta esse dinheiro para valer, né? Então... Exato. Como é que fica essa situação? Qual é a tua visão sobre isso? Você acha que, no curto prazo, outras empresas vão tomar mais a postura da Valve ou ter mais a postura da Epic para tentar atrair esses jogadores? Eu acho que vai surgir um terceiro player. Não, tem outros players aí, existem até chineses ali da Alibaba, né? Sim, sim. Que já também tem seu marketplace de games. Mas um desses players vai aparecer de uma forma em que eles ofereçam uma plataforma de marketplace e ofereçam também a exchange para troca das moedas. E aí eles ganham por a taxa de negociação ali dentro da plataforma, independente do game que seja.
e independente também da criptomoeda, porque na verdade tem uma questão aí também de padronização, né, em relação às criptomoedas, que hoje é um problema. Você tem dezenas e toda hora alguém inventa uma criptomoeda nova para ver qual que ganha valor de mercado. Como eu não preciso ter lastro real, se eu crio uma criptomoeda para o meu joguinho aqui, Bruno Adventures, e o joguinho de uma hora para outra vira uma sensação mundial. De repente a minha criptomoeda passa a valer mais do que o Bitcoin. Ou o Doge, o famoso Dogecoin também, foi famoso há uns O Shibinho, né, também, que é outra moeda que está crescendo pra caramba. tempos. Pois é. Então, isso daí tudo existe, assim, apesar de o pessoal achar que é uma coisa meio anárquica, coisa e tal, não, ela tem regras. As regras, elas passam que toda criptomoeda precisa ter um contrato que seja registrado. Esse contrato é registrado dentro da blockchain, com as regras claras e definidas dentro da blockchain. Ele precisa ter uma quantidade limitada de tokens que vão ser gerados. Os tokens, você tem lá 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões ou 1 bilhão, 1 trilhão de tokens que vão ser gerados, eles são limitados. No contrato precisa falar sobre a escassez da moeda, como é que ela vai ser escasseada, e qual o fator de geração, como é que isso vai ser gerado para você adquirir valor àquela moeda, você atribuir valor àquela moeda. Então, com tudo isso, você acaba dando um padrão. Então, assim, não basta você só criar uma moeda, falar, cria uma moeda e ponto. Tem que seguir regras, né? Tem que ter autenticação da rede de blockchain para que ela seja uma moeda válida. O projeto precisa ser validado, precisa ser auditado, né? Existe algum marco regulatório aí para dizer, não é qualquer coisa que, criei minha criptomoeda aqui, vamos que vamos, né? Não é qualquer coisa. Não é que existe um marco regulatório. Existe uma formação de regras, mas não são regras que estão escritas na pedra, que são tomadas pela comunidade, né? Vamos colocar por exemplo, não sei se você já ouviu falar da criptomoeda que baseada no Round 6, no Squid Game. Não. Eu tô falando para você que isso vai virar bagunça. Mas vamos lá. Pensa aí, fizeram uma criptomoeda com base, com algumas coisas baseadas em contratos blockchain, só que o principal fornecimento da moeda ficou em uma só carteira. Ficou muito mais da metade da moeda ficou em uma só carteira. O que aconteceu? A moeda foi lançada, cresceu 2.300%, o pessoal foi lá e sacou as moedas e acabou. A moeda vale 3 centavos de dólar agora. Chegou a valer 19 milhões. E o quê? Isso é uma fraude, é um scam. Vão usar uma parte da autenticação do contrato blockchain, mas não fiz... E aí, assim, baseado na... E aí muita gente caiu no negócio da Squid Game, o negócio começou a crescer, porque um dos fatores é que ninguém conseguia vender a moeda, entendeu? Começou a crescer, o pessoal começou a colocar dinheiro na moeda, ninguém conseguia crescer, né? Vender a moeda, de repente a moeda foi toda sacada e pum, foi para 3 centavos de dólar. Isso, entendeu? Vai ser muito comum daqui por diante, né? Então, esse é o medo do pessoal falar sobre a parte das regulações da criptomoeda. Mas, assim, você tem que olhar todo o projeto. E aí, afinal, de verdade, existem golpes até no mundo real, baseado em escriturações que não existem. Não, é basicamente fato. Quantas vezes não venderam o Cristo Redentor? Ou vende a casa de outra pessoa, né? Vende a casa de outra pessoa. Comum também. Também, exatamente. E aí, pronto, são os fatores, né, que mexem com a credibilidade da criptomoeda. Mas é por que hoje você fala assim, putz, eu não acredito na criptomoeda, só acredito no dinheiro na mão. Acredito no dólar, por exemplo, né? Vários investidores, né? O próprio Trump já falou isso, que criptomoeda é fantasia, coisa e tal. Porque isso daí fica muito na mídia, fica muito em voga, né? E acontece esses scams. E scam em nível mundial. Eu vejo assim, eu sou um entusiasta de tecnologia, mas eu vejo, mesmo sendo um entusiasta da tecnologia, eu vejo ainda a questão das criptomoedas com algo que ainda precisa amadurecer um bocado. Eu sou um entusiasta da tecnologia, acho que não vejo a hora dele não precisar andar mais com
com dinheiro, mas acho que ainda passa por um processo de amadurecimento e da própria evolução tecnológica também, que vai permitir que alguns desses processos sejam facilitados. Agora, você acha que essa é uma tendência que talvez fique, não nichada, porque são nicho é um negócio pequeno, né? Mas fiquem setorizadas em determinadas áreas da indústria, ou no curto prazo você acredita que empresas tradicionais do mundo dos games também vão entrar nessa? Porque, na verdade, você tem condição ali de gerar muito mais valor até do que com as vendas, né? Eventualmente, se você lança um game de muito sucesso e aquilo ali passa a valer muito. E isso até me assusta um pouco, porque, na verdade, essa desproporcionalidade de valor entre o que é no início e o que, de repente, passa a ser porque todo mundo está querendo aquilo, é normalmente um movimento que leva às bolhas econômicas, né? Eu espero que a gente não tenha daqui a alguns anos a bolha do Pokémon GO, porque a Pokébola dourada deixou de ter valor e isso quebra o mercado inteiro. A Ásia vem abaixo, com parte da América, né? Mas depois esse é um movimento perigoso. Você acha que empresas tradicionais como Nintendo, Sony, a Microsoft, eu acho que já iria nesse boom aí, porque ela está muito mais agora, haja vista o anúncio aí do lançamento do Windows 11, acho que ela vai muito mais mirar no mercado de PC ali para ser uma alternativa de gaming tradicional para o mercado de PC, do que se comportar como uma fabricante tradicional. Será que a galera incorpora também, Sander, NFTs e essas mecânicas dentro de um ambiente mais tradicional? E até que ponto isso não pode deixar esses caras para trás também, se eles não aderirem? Então, a Nintendo teria sua própria criptomoeda? Uma moeda com o nome do Mario? Não vejo por que não, mas eu posso falar por uma questão assim, bem de proximidade em relação a empresas de tecnologia. Empresas de tecnologia, normalmente, elas não gostam nem de falar de games como uma fonte de renda. Algumas consideram como uma fonte de renda séria. Algumas, não são todas, que já deveriam ser. Empresa de tecnologia que não considera games como fonte de dinheiro, e dinheiro de forma contínua, ininterrupta, precisam rever seu modelo de negócio. E aí, você ter daí empresas tradicionais que hoje estão, que começaram no mercado de games, já com meio século de vida, né? O Contra acabou de fazer 40 anos. O Contra já, em 2026. Putz, qual que é o mesmo? Não, o Pac-Man já tem mais de 40 anos. Tem jogos aí com quarentões, jogos que a gente jogou. E outros que estão na faixa dos 30 aí. Então, tava jogando esse final de semana Double Dragon, o original do arcade. O original, de 83. Não, 83 não, Sandy. Acho que ele é 83? Acho que não, hein? Acho que é 85, 86. Mas, enfim, tem uma trilogia agora na Steam, tá? Ó, eu aqui fazendo propaganda na Steam, mas tem Double Dragon Trilogy, 1, 2 e 3. E aí eu zerei o 1 e o 2. O 3, realmente, eu tentei jogar, mas é muito ruinzinho. Mas 1 e 2, apesar de ser muito datado, né? Acho que vale a pena pela nostalgia da coisa. Então, né, talvez essas empresas tradicionais elas não entrem tão cedo, a não ser que o mercado dê uma guinada muito violenta. Tipo, Microsoft entrou e ela tá fazendo bilhões de dólares com esse negócio e, putz, eu tenho que também entrar no mercado. E aí, acho que a melhor forma que essas empresas, eu consideraria a seguinte, a melhor forma dessas empresas entrarem no mercado, aproveitando todas as criptomoedas que já existam como forma de negociação dentro de uma plataforma, elas se transformarem em uma exchange. Sim. Elas serem a plataforma de troca de moeda. Olha, Sander, olhando para a configuração do mercado hoje, eu acho que nenhuma dessas empresas tradicionais vai toparia uma movimentação nesse sentido. Sabe? Das tradicionais, eu acho que nenhuma. Talvez as mais recentes, ou novas desenvolvedoras, talvez, como você falou, uma terceira via aí, um player, um marketplace que já venha com essas características, mas
Realmente é uma coisinha complicada, porque além de tudo você precisa de um know-how e sabe, um conhecimento ali numa coisa totalmente nova que nunca foi o teu negócio, né? Então, além de você de ser complexo pela própria natureza da coisa. Posso apostar em uma desenvolvedora que vai pegar firme nisso daí, já até anunciou alguma coisa, né, nesse sentido, que é a empresa que fez Cyberpunk 2077, É a Red a Project, CD Red, isso aí. né? É, aliás, eu fiquei sabendo, não, ouvi num podcast que a CD Projekt Red, ela tem um histórico muito parecido com a extinta BraSoft aqui no Brasil. Começou como distribuidora de jogos para PC. E aí eu tenho uma recomendação para os nossos ouvintes, quem curte história dos videogames de maneira geral e da computação. Tem um seriado, uma minissérie em formato podcast e documentário, chamado Primeiro Contato, feito pela galera do Overloader, com parceria com o B9. São 12 episódios, Sander, maravilhosos. Conteúdo, assim, de altíssimo Logo. nível, que eles contam a história da computação no Brasil. Então, fica aí a dica, para quem Vou não, ouvir. não. É muito bom, vale a pena. Vale a pena. Oi, como é que é? Se tiver MSX no meio do assunto lá, eu vou ver mesmo. Tem, fala de toda a história da chegada dos computadores no Brasil, sabe? Então vai lá desde o final dos anos 70 até a derrocada, que é quando começa tudo digital. E aí essas distribuidoras já não têm mais fôlego para competir, enfim. Cara, são 12 episódios assim maravilhosos, alguns até emocionantes, de verdade, com os depoimentos que tem. Então, muita gente boa ali dando depoimento, acho que vale a pena. Vale a pena mesmo. Quem gosta desse tópico, como a gente gosta, e acredito que nossos ouvintes gostem também, procurem aí Primeiro Contato, porque vale muito a pena. Ô Sander, para a gente já caminhar pro desfecho, eu agora estava pensando, e você, enquanto explicava aí sobre NFT, não sei o quê, você imagina o que seria um fenômeno como Pokémon já numa era em que essa tecnologia tivesse massificada? Né? Que eu lembro que naquela época o pessoal podia conectar os Game Boys e trocar de Pokémon. E tinha umas Exato. traquinagens que alguns bichinhos eram raros. Lembra que tinha várias versões do jogo, né? Tinha Yellow, Red, Blue, não sei o quê. Então Sim. alguns tipos de Pokémons eram raros, não apareciam uma versão, só aparecia em outra. E Imagina o rolava que uma isso. troca de dinheiro aí. Pois é, você tinha uma Um pretensa escambo. movimentação econômica, né? Um exchange ali informal, vamos dizer assim. Isso. Imagino que isso Imagina. seria hoje. É, exato. Se você tivesse Pokémon Go cada Pokémon sendo rastreado por uma NFT, né, vinculado a uma NFT, e sendo que aquele Pokémon raro é uma NFT única, né, que só tem uma vez aquele Pokémon, e quem tiver aquilo lá ganha, pode comprar, vender, pode trocar com seu coleguinha, né, mandar pro seu amigo através de uma blockchain. E a Nintendo sendo o exchange que intermedia as negociações, ganhando uma comissãozinha para cada transação. E isso é bem interessante, ô Sander. Eu vou te falar que eu não via muita perspectiva, até então não estava conseguindo materializar muito bem a perspectiva do NFT, mas agora com Pokémon, que eu joguei muito Pokémon, né? Então, assim, agora com Pokémon isso me animou. Agora isso me leva a uma última questão que eu não sei se a gente nem vai ter condição de responder. Até que ponto eu inseri esses elementos no jogo? Porra, Sander, esse episódio a gente tá demais, a gente tá de explodir cabeça aqui, que tá num nível de complexidade e pensamento filosófico que tá além da conta. Mas vamos lá, até que ponto eu inseri esses elementos num jogo, talvez eu não esteja criando assimetria demais e tirando a graça justamente do que faz o jogo ser interessante. Em que sentido? Se eu tenho um item que vale 1 milhão de dólares em conversão direta seja lá de qual for a criptomoeda, mas eu para adquirir aquilo vou ter que desembolsar uma grana violenta e isso torna aquele item inacessível, ou ele é raro, enfim, qualquer coisa que torne ele difícil de ser adquirido e que eu não consiga mais adquiri-lo por conta da competência nos botões, até que ponto esse jogo não se torna realista demais a ponto de meio que perder a graça? Porque, veja bem,
A economia no mundo dos games ela é maravilhosa. Eu jogando Overdrive 80, agora no final de semana, eu bati com o carro, aí eu repito a corrida e ganho novamente e ganho dinheiro. Quer dizer, eu tenho sempre demanda para serviço. Imagina um motorista de Uber que ele sempre tem demanda. Ou qualquer profissional, eu, você, em qualquer atividade, qualquer ramo. Eu tô falando do motorista de Uber porque eu tava jogando jogo de corrida. Mas a economia dos games ela é maravilhosa porque há sempre demanda e há sempre alguém disposto a pagar pelo seu serviço, desde que você tope jogar. Então você pode repetir aquela missão 500 vezes, ou fazer, como é que eles chamavam quando você queria evoluir o boneco num jogo de RPG, que você fica passeando pelo mesmo local ali para surgirem as batalhas aleatórias, e aí você ganha... Level up, né? É, fazer o level up aí do seu personagem. Então a economia do mundo dos games ela é maravilhosa justamente no sentido em que ela tem uma demanda infinita ali por qualquer coisa. Eu não fico sem emprego no mundo dos games. No mundo real, eu bati com o carro, eu tenho que esperar a próxima corrida, a próxima temporada, para ganhar mais um dinheiro e para conseguir consertar o carro. No mundo dos games, essa demanda é infinita. É como se eu tivesse um esquema meio... Porra, agora eu fui longe demais. Né? Keynesiano ali, infinito, onde nossa, tem sempre... Eu tenho um aparato, um órgão que está acima disso tudo que imputa sempre ali demanda. Ah, você quer correr de novo? Então você corre. Você quer batalhar de novo? Você batalha. Você quer fazer a missão de novo? Você faz. E o recurso entra. E eu fico me perguntando, que eu achei... Essa coisa do NFT, ela tem um apelo assim, que é incrível, né, de você ter itens que são exclusivos, você ter coisas que mais... Mas se isso for levado a um nível de realidade muito grande, então assim, olha, não adianta eu jogar isso aqui porque esse item eu não vou ter, sabe? Uhum. Porque aí virou de fato uma questão econômica. Se eu chegar nesse ponto... Sei lá, agora, por isso que eu falei, não sei se a gente vai ter uma resposta para isso. O desafio pode ser maior do que realmente a competência de se ganhar. Mas isso daí exatamente. É vida real mesmo. Isso é vida real. É, né? E aí o videogame perde a graça? Porque ele fica próximo da vida real? De duas formas, sim e não. Primeiro porque... E aí é uma consideração minha, tá? Absolutamente opinião. Não, sim, a minha graça. Também, Sander. Tudo que eu falei é que fique claro. Absolutamente minha opinião. Um insight que me deu aqui, agora. Sim, porque as pessoas... vão, os que são mais realistas vão olhar aquilo e vão falar assim, tá, para fazer isso, eu vou viver. Não vale a pena, né? A questão do esforço não vai ter uma contrapartida no ganho ali. Agora ou não. E aí é uma coisa que a gente precisa olhar muito para os nossos filhos. O não é que os nossos filhos, a próxima geração, não está plugada na realidade. Vai estar mais plugada no virtual. E aí vai fazer sentido eles ganharem esse jeito. Sim. Entendeu? Então, assim, é uma resposta meio que em cima do muro? Não é bem em cima do muro. É uma resposta de acordo com cada geração. A próxima geração... Na verdade, a questão é complexa, né? Não tem uma única alternativa, né? A próxima geração, ela tá fadada a ser virtual. A virtualizar praticamente tudo que existe. Talvez não seja toda a geração, porque isso daí vai depender de fatores econômicos, de vários outros fatores que precisam ter todo mundo com alguma coisa digital na mão, para poder entrar nesse mundo. Mas ele é mais ou menos o que a gente pode falar do que aconteceu no jogador número 1, que tem aquele cara que é o Master Blaster Ultra lá, que todo mundo foi combater o cara, porque o cara tinha todo o poder do mundo lá, todo o poder do mundo que era oculto pelo criador do jogo. E o desafio tá basicamente nisso. Todo mundo se uniu ali para poder... A mensagem do jogador número 1 é justamente essa, né? Todo mundo se uniu em prol de um único objetivo. Né? E como você falou, para essa nova geração, todas essas plataformas de jogo se transformando em segmentos econômicos por si só, o camarada tem ali uma forma de ganhar dinheiro. Talvez faça muito mais sentido para ele se esforçar, ali, se empenhar, investir de fato recursos financeiros, mais do que simplesmente para desbloquear um personagem. Mas ele pode fazer dinheiro verdadeiramente com aquilo, né? Então, exatamente. Você vai ter até um outro público que certamente vai se aproximar desse universo por conta disso. E afinal, o dia a dia é nosso, né? A gente faz um trabalho para ganhar dinheiro.
para comprar nossas coisas, para dar um conforto para nossa família. E aí a gente tem os desafios do dia a dia, tem várias coisas que precisam, né? No seu caso, você ainda precisa desviar de balas, né? No Rio de Janeiro tá complicado. Né? Felizmente, então, não tenho saído muito, estou trabalhando bastante de home office, então... Exato, melhor. Já reduzo aí em 80% as chances. Exato. Que aí você já está no trabalho, já tá no seu game do dia a dia, está no nível hard já, né? De fato. Entendeu? Acho que brasileiros, de maneira geral, jogam no hard. Exato. O cara que nasce na Suécia, na Finlândia, ele joga no very easy. No Finlândia, todo lá, né? Todo lá. É. Lá tem outros níveis de dificuldade que são inverno de 6 meses, com noite eterna, sim, coisa e tal. Sim. São outras dificuldades lá que a gente não enfrenta aqui. Verdade. Né? Mas, assim, de verdade, assim, a gente tem o nosso game do dia a dia. E a gente, quer ou não, a gente acredita naquilo que a gente está fazendo e recebendo a nossa remuneração por aquilo que a gente está fazendo. E a gente acredita no valor daquilo que está sendo feito. E aí acontece todo um negócio aí, que aí não vamos entrar nesse assunto, senão a gente vai levar mais 2 horas conversando sobre valor intrínseco de mercado, moeda, inflação, debêntures, credibilidade. Nossa. De mercado, credibilidade do governo, papapá, papapá. Tudo isso, traduzindo no digital, significa que você pode ganhar um dinheiro apertando só o botão A. Entendeu? Me mostra aí onde é que está esse botão A, ô Sander. Não, eu sei que não é o meu aqui do teclado, porque eu já apertei várias vezes hoje ele e não ganhei ainda nenhum centavo por isso. Exato, assim. Só que a gente não sabe onde que está o botão A. Sim. Né? Na vida real. Mas a gente sabe que o botão A normalmente é para você dar seus pulos. Ou para soltar a magia, né? No Mega Drive era para o botão da magia. Não se esqueça disso. Era o botão do recurso especial. É. Normalmente o pessoal dá seus pulos com A, né? Muito bem. Sander, meu amigo, Alexander, que papo de explodir cabeça. Eu acho que a gente tem que voltar nesse tema mais vezes. Acho que isso, como você disse muito bem, acho que o futuro da indústria de games está atrelado a isso, porque um vai começar a fazer, vai fazer muito dinheiro, isso vai atrair novos e novos players. Então, em algum momento, todo o mercado acaba virando, mesmo que isso não seja ainda no ritmo que os maiores entusiastas podem estar esperando, mas eu acredito que não tem como você embarreirar as novas soluções tecnológicas, né? Você não para com elas, a coisa vai evoluindo e vai tomando seu espaço naturalmente. E quero te agradecer, meu amigo, por esse papo tão rico aqui para o nosso episódio de hoje do Coin to Biz. Vou voltar a jogar Pokémon só em homenagem a esse papo de hoje. É, e papo, se eu conseguir um Pokémon raro, vou ficar imaginando por quanto ele valeria se tivesse um NFT aqui nesse Pokémon. Pois é. Muito legal, Sander. Olha, quero te agradecer pela participação. Obrigado mais uma vez por trazer conhecimento e esclarecimento também. Você é o cara da área tecnológica, então esse episódio não poderia acontecer de maneira nenhuma sem você. Obrigado mais uma vez pela sua participação aqui na nossa humilde bancada. Eu que agradeço, Bruno. Eu agradeço sempre o convite. E sempre que precisar, só me dá um toque aí, a gente conversa, né? Assim, a gente tenta trazer assim ao máximo de coisas que a gente lê, que a gente aprende, né? Para ver se a gente consegue chegar num consenso, né? Assim, as opiniões são boas de se dar, né? E assim, baseados em análises, em processos que a gente vê no seu dia a dia. Isso é o mais importante, a gente saber trocar informações e saber trocar a qualidade das informações. Que tanto faz falta hoje em dia, né? Qualidade de informação. Nós estamos sofrendo uma obesidade de informação. Resta a gente tentar direcionar para ver com qual a informação a gente se direcionar. Não é deixar os outros nos direcionarem. A gente se direcionar para saber qual informação faz parte daquilo que eu acredito e daquilo que eu acho como uma verdade e saber filtrar para também adaptar isso à verdade das outras pessoas. Isso é o que tanto faz falta. Muito faz falta hoje em dia. Por isso que aqui no Coin to Biz e no Talk to Biz a gente traz sempre informação qualificada e mesmo quando trazemos as nossas opiniões, a gente procura estar sempre embasado, não é simplesmente falando de orelhada. Claro que ninguém é obrigado a concordar,
com tudo que a gente traz aqui, principalmente quando a gente faz nossas futurologias, né, Sander? Mas a gente tenta se pautar... Eu ainda estou com uma história alta de futurologia. A gente tenta se pautar pelo real, pelo bom senso, pelo que é coerente. Sander, ó, já fica aqui o convite para a gente gravar um episódio para encerrar aí esse ano, ou a gente falando das previsões para o ano que vem, ou então fazer um, sei lá, um apanhado aí, o guia de Natal, quais os melhores pedidos aí, as melhores. Pode fazer um negócio mais descontraído também. Vamos pensar aí no que a gente faz para encerrar esse ano com chave de ouro. Não, beleza, qualquer coisa eu divulgo minha carteira de BSC aí para poder o pessoal encher o cofrinho pro final do ano. Opa, vamos lá, vamos ver o quanto a audiência está engajada. Vamos ver se o NFT do Coin2Biz vale alguma coisa ou não vale, né, Sander? É isso aí. Muito bom. Muito bem, senhores, esse foi o Coin2Biz de hoje. O meu nome é Bruno Garcia, estou aí disponível nas principais plataformas sociais. Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno_TalkToBiz no Instagram. Podem me adicionar, mandem sugestões de tema, mandem o feedback de vocês, que é sempre muito legal de receber. O Coin2Biz está disponível nas principais plataformas do ramo. Se você é usuário Android, vai lá em Google Podcast. Se você é usuário Apple, vai lá no aplicativo de podcast do iOS. Mas se você gosta de ouvir sua música e seus programas prediletos pelo Spotify, pelo Deezer, Amazon Music e outros serviços, outras plataformas de podcast, também estamos por lá. Basta buscar por Talk, o número 2 e Biz que você nos encontra. Lembrando sempre que o Coin2Biz não tem mais o seu feed próprio. Ele agora só é publicado no feed do Talk2Biz. Então, busca lá por Coin2Biz ou por Talk2Biz que você vai nos encontrar. Você pode ir direto na fonte, os nossos endereços virtuais, talktobiz.com ou talktobiz.com.br ou coin2biz.com.br, que você também cai no mesmo endereço. E lembrando que estamos no YouTube, então todo o conteúdo dos nossos episódios também é disponibilizado na plataforma de vídeos do Google, além de alguns videozinhos, a gente faz trechinhos das gravações ou então alguns vídeos específicos que, quando sobra um tempo, eu consigo publicar por lá. Sigam também o Talk2Biz e acompanhem nossos episódios no YouTube. Por fim, sempre aquele pedido, se você curte e acompanha o nosso trabalho, gosta dos temas, gosta do conteúdo que é publicado aqui, compartilhe, indique para os seus amigos, vamos atuar nessa corrente do bem, levando bom conhecimento sobre marketing, sobre estratégia, sobre tecnologia, sobre o mercado de jogos eletrônicos para um número cada vez maior de ouvintes. É isso, meus amigos. Hoje ficamos por aqui. Meu agradecimento a todos vocês que nos acompanharam até agora e o meu abraço ao meu irmão Sander, diretamente de São Paulo, sempre participando aqui com a gente. Grande abraço e até a semana que vem. Até logo. Valeu.